pessoal, vamos lá, ó. Vamos pra fora de novo, ó. Sem tumulto, ó. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, galera. Então vamos lá. Vamos lá, galera. Pra cá, pra cá. Vou deixar vocês aqui dentro, mas tem que afastar. Vamos lá, Radamés, vamos lá. Afasta aí, galera. Afasta aí, afasta mais, ó. Senão vai botar todo mundo pra fora. Vamos lá, tá. Thank you.
tá me jogando aqui agora, aqui, ó. Que foi eliminado. Não, não. Tem alguém com o controle aí ligado aí, galera, ó. Hora dessa, ó. Hora dessa, tá acabando o campeonato. Mas tem que saber primeiro quem foi, né? Se não souber. Controle aí, galera, ó. Mete start aí, ó. Vamos lá, ó. Vamos lá, ó. Cadê? Já começou o jogo aí. Vamos lá, quem foi aí? Se acusa aí, ó. Ô, oh, meu filho. 20 anos de curso. Porra. Foi não, desculpa, viu? Foi ele não, viu, Guto? Vai, continua aí, velho. Vamos se ligar aí, galera. Ninguém respira, ninguém toca no controle. Vai passar da linha do Equador, ó. Vamos pra fora, viu? Vamos lá, passa aí, vai. Passa. Vamos lá, passa aqui, ó. Bye.
pessoal, todo mundo pra fora aqui, ó. De trás da linha vermelha, vamos lá, todo mundo. Vamos lá, por favor. Por favor. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, atrás da linha vermelha, por favor. Vamos lá, por gentileza. Vamos, gentileza aí, por favor. Vamos lá, por gentileza. Vamos lá, obrigado. Se passarem da linha vermelha, vai parar o... Não, não, pode ficar tranquilo, viu? Vamos lá. Thank you.
Oi, pessoal, ligaram o controle aí de novo aqui, ó. Finalizando a partida aí, ó. Controlei, não, ó. Controlei aqui dentro. Vamos lá, galera. Tem ninguém com o controle ligado aí, ó. Entendeu? Vamos, Tazinha. Tem ninguém com o controle ligado aí, pessoal, ó. Vamos lá, pessoal, olha aí, quem tá com controle aí, ó, tem um controle ligado aí, galera, ó. Tá bom, controle aí, olha aí, seu controle aí. Olha aí, Renato, já. Ah, não, Renato, Celso, controle aí, ó. Tem que ter aqui na frente.
maluco.